Só pela movimentação nas calçadas das lojas dá para imaginar como estão dentro. E as imagens podem confirmar isso. Sufoco para passar um pelo outro. Duas, três pessoas disputando um vendedor. Mas para os comerciantes, isso é sinal de alegria e de bons lucros. É assim mesmo, as pessoas dando presente para um e todo mundo lembrando de alguém que não lembrava, mas quando chega o mês de dezembro, todo mundo tem essa lembrança e todo mundo compra um presente e as vendas estão boas. Graças a Deus a gente está um Natal como eu esperava. No calçadão, a movimentação também é intensa. Pela proximidade com o Natal e como sempre o brasileiro deixando tudo para a última hora, o número de pessoas é ainda maior. Nesta loja, a quantidade de atendentes se tornou pouco diante da procura. Nesses dias, desde a segunda, nós estamos ficando até às 7 horas da noite. E no dia 24 vamos ficar até 8 horas da noite. Mesmo sendo em cima da hora, não se pode mesmo é deixar de comprar o presente de Natal. Por isso, a corrida é ainda maior. Presentes queridos não podem ser esquecidos, né? Então, sempre tem um afilhado, tem uma sobrinha, tem um filho, tem a namorada do filho, né? Que a gente tem que lembrar também, tem a mamãe, o papai, né? E Natal é isso, é uma troca, não só os presentes, o verdadeiro significado do Natal é a confraternização. Desde segunda que o comércio parnaibano está aquecido e as lojas entraram em acordo com o sindicato para que o horário pudesse ser estendido. Desde o dia 21, foi convencionado, 21, 22 e 23 de dezembro, que as empresas podiam abrir até às 19 horas, né, com intervalo de 2 horas para almoço, e que um acréscimo, essas horas trabalhadas extra, de 70%. E no dia 24, ela pode abrir até às 20 horas, também com pagamento de hora extra de 70%. Aí 25 é fechado, que é Natal. Algumas empresas estão fazendo acordo para fechar no dia 2, que é um sábado. Então, quer dizer, para compensar o dia 2, para não abrir o dia 2, né, o empregado ter mais folga, e nós estamos fazendo um acordo no sindicato que seja antecipado, né? Ele trabalhar, não pagar, digamos, hora extra, mas que aí no dia 2 ele não trabalhasse para compensar esse horário.